Feliz um homem que suporta a provação, porque uma vez provado, receberá a coroa da vida que o Senhor prometeu àqueles que o amam. Ninguém, ao ser tentado, deve dizer: é Deus que me está tentando. Pois Deus não pode ser tentado pelo mal, e tampouco Ele tenta a ninguém. Antes, cada qual é tentado por sua própria concupiscência, que o arrasta e seduz. Em seguida, a concupiscência concebe o pecado e o dá à luz. E o pecado, uma vez consumado, gera a morte. Meus queridos irmãos, não vos enganeis. Todo dom precioso e toda dádiva perfeita vem do alto. Descem do Pai das luzes, no qual não há mudança, nem sombra de variação. De livre vontade Ele nos gerou pela palavra da verdade, a fim de sermos como as primícias de suas criaturas. O Papa Francisco hoje, na sua homilia, nos fala que para resistir à sedução das tentações, resistir à sedução das tentações é possível só quando se escuta a palavra de Jesus. Essa é a principal mensagem do Papa hoje sobre as leituras desse dia. Só resiste à sedução da tentação aquele que se alimenta da palavra de Deus, que escuta e se alimenta dela. E o Papa nos diz, partindo do que São Tiago nos diz hoje: as tentações nunca vêm de Deus, mas das nossas paixões e debilidades, que são consequências do pecado em nossa vida. A tentação de onde vem? Como que age dentro de nós? O apóstolo nos diz que não vem de Deus, mas das nossas paixões, das nossas debilidades interiores, das feridas que deixou em nós o pecado original. Dali vêm as tentações. Das nossas paixões, diz o Papa. E ele fala, é curioso. A tentação tem três características. A primeira, ela cresce. A segunda, contagia. E a terceira, justifica-se. Cresce. Começa com um ar tranquilo. Parece que não está acontecendo nada. E cresce. O próprio Jesus dizia isto quando falou da parábola do trigo e do joio. O trigo crescia, mas também o joio semeado pelo inimigo. E a tentação, diz o Papa, cresce, cresce. E se não a paramos, ocupa tudo. Ocupa o nosso coração, ocupa os nossos pensamentos, ocupa as nossas emoções, sentimentos, até gerar uma atitude. São Marcos relata-nos no Evangelho, no dia do dia, também a mesma coisa. E assim diz o Papa, quando nós estamos em tentação, não ouvimos a palavra de Deus. Quando nós estamos em tentação, não percebemos. É isso que acontece quando somos atacados pelas tentações. Nós não percebemos. E para sair das tentações é preciso ouvir a palavra, porque ela abre os horizontes. A palavra não nos deixa fechados na tentação, nem amarrados nela. Pelo contrário, a palavra nos liberta da tentação. Quando você está tentado e invoca o nome do Senhor, na certeza de que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo, esta palavra se realiza. Quando você se sente tentado a tirar a sua vida por causa dos seus problemas, eu tenho que lhe dizer que é uma tentação. Querer acabar com a própria vida para não ter mais problemas.
você precisa invocar o nome de Jesus. Quando você se sente tentado a deixar sua família, deixar sua casa, procurar uma outra união, deixar sua esposa por outra mulher ou por outro homem, se você está balançado no seu casamento, pode ter certeza de que a tentação chegou, cresceu e ocupou espaço dentro de você. E como libertar-se dela? Ouvindo a palavra de Deus. O mandamento de Deus, a lei de Deus que nos diz: não cometerás adultério, não desejarás o marido ou a esposa do outro. Todo aquele que invocar o nome do Senhor em tentação será salvo. Se você se sente tentado a cometer uma desonestidade, a se deixar levar pela corrupção, pelo dinheiro, pela sedução do dinheiro, do poder, eu tenho que lhe dizer que você precisa invocar o nome do Senhor sobre os seus pensamentos, porque você é uma pessoa íntegra. Na realidade, você não gostaria de tomar um caminho errado, mas a tentação vem, cresce e ocupa o espaço. E é preciso resistir. A tentação do poder, a tentação do prazer, a tentação do possuir, a tentação do parecer, do viver de aparências, a tentação de se distanciar de Deus, de abandonar a oração, de abandonar a palavra, de abandonar a Santa Missa, a Eucaristia, de abandonar a igreja, de abandonar a pastoral, de abandonar o ministério. Tentações que precisamos resistir pelo poder da palavra de Deus, que precisamos resistir pelo poder do Senhor. Por isso, eleve os seus braços e vamos assumindo as promessas de Deus. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo de toda tentação. A tentação que tem arrastado você, não é Deus quem te tenta, é você mesmo que tem ouvido a voz dos seus sentimentos, ouvindo a voz das suas tendências, ouvindo a voz das suas inclinações, do querer ser feliz, e você vai se deixando levar pela voz de pessoas que vai ali semeando o joio no teu coração e lhe distanciando daquilo que Deus tem para você, para a sua vida. Invoque agora o nome de Jesus, porque o nome de Jesus, diante desse nome, todo joelho se dobra, no céu, na terra e nos infernos. Por isso, vai dizendo: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu quero hoje colocar a minha vida. Eu quero hoje colocar a minha vida. O meu coração. O meu coração. A minha mente. A minha mente. Os meus pensamentos. Os meus pensamentos. Os meus sentimentos e emoções. Os meus sentimentos e emoções. Sob o teu senhorio. Sob o teu senhorio. Sobre o senhorio da tua palavra. Sob o senhorio da tua palavra. Sob o poder da tua palavra. Sob o poder da tua palavra. Senhor Jesus. Senhor Jesus. No seu nome. No seu nome. Eu expulso agora. Eu expulso agora todo pensamento que contraria os teus mandamentos, que contraria os teus mandamentos. No teu nome, eu expulso todo pensamento que me leva para longe de ti, que me leva para longe de ti, que me leva para longe do evangelho, que me leva para longe do evangelho. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu expulso da minha vida, eu expulso da minha vida toda tentação. Toda tentação. Toda tentação do inimigo de Deus. Toda tentação do inimigo de Deus. Que tem armado contra mim. Que tem armado contra mim. Armado contra minha família. Armado contra a minha família. Contra o meu casamento. Contra o meu casamento. Contra o meu trabalho. Contra o meu trabalho. Contra a minha missão. Contra a minha missão. Jesus, no teu nome. Jesus, no teu nome. Eu expulso. Eu expulso. Pelo poder do teu sangue. Pelo poder do teu sangue. Pelo poder desta promessa. Pelo poder desta promessa. Todo aquele que invocar.
invocar o nome do Senhor, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Será salvo. Salvo do maligno. Salvo do maligno. Salvo da morte. Salvo da morte. Salvo de todo o mal.